Guardei chave ainda aí. Ele foi aqui. Opa! Não vi nada. O quê? Eu não entendi nada. Eu passei ali e não pegou a chave. Eu não tava completo. Pulando, eu tô. Onde é aquele bagulho que você tem? Quê? Não achei não, peguei. Eu tenho coisa. Eu tenho não, coisa eu tenho aqui. Também, mas eu não queria usar. Ah, tem aqui, ó. Tem, ó. Peixe e. Nem vi, tinha. O que? Baú. Fogueira também. Vambora. Tem que. Não, vou mandando que é melhor. Vou mandando que é melhor. Acho que por aqui que vai. Cachoeiro. Tá tudo aí. Tudo. Carregado. Coloquei meu cogumelo. A gente tá bagaço. Ninguém chama porra. É cogumelo. Tudo. O cara lá de cima, um tirando o outro lá, hein. Vou dar um jeito de passar aqui, senão a gente não tem ninguém, gente. Porra, ninguém não viu. Deixa eu ver se tá passando. Direita, tem gente aqui em cima da gente aqui, ó. Eu sei que tem, cara. De dois lados. Não é só que não, do outro lado também falou, tem. Você falou, pensei que era do outro. Anda agachado. Não, não. Cara. Direita e esquerda. Ele vai ver a gente passando. Ih, caralho, viu? Ah, já viu. Cadê? Eu parei. Tô aqui. Eu acho que não dá pra ver onde eu tô. Tinha dos dois lados, tava um atirando no outro. Caralho. Caralho, livro. Não, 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 não. Ele me viu, mas não vai me ver você não. Nossa, eles olharam aqui pra baixo, tá até levinho. Acho que tá mal assim. Tá horrível. Tem que pegar um cogumelo, cadê você? Tem que pegar um cogumelo desse e pular. Olha o Felipe. Coisa vai entrar aí. Felipe, já mandou, já sei que. Tava atirando o outro, a gente tá vendo a gente lá. O cara tá ali. Acho que caiu alguém aqui. Vai ter que sair. Foi engraçado, pra mim tá dizendo que vocês estão fora do jogo. Vocês não estão jogando. Tá jogando. Tá dizendo que pra mim vocês estão lá no ausente. Eu, hein? Eles estão aqui em cima, o Bruno. Eu vi. Tá com um cara aqui. Aqui. Pega ele rápido. Pega aí. Não, boa. Corre pra cá. O problema é a gente vai ter que subir, tá? Achei. Bom que o cara tá aqui por cima. Vamos ter que pular, vou pular. Ali, aqui, ó. Ah, merda. Matei um! Ah, matou! Boa!